crianças, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais um dia para fazer os nossos cultos, amém? Um culto de louvor e adoração ao nosso Deus com as nossas crianças. Quem aí está feliz e quer fazer e participar deste culto maravilhoso de hoje, hein? Você quer? Eu também quero. Então agora nós vamos orar ao Senhor, ok? Para nós começarmos o nosso culto bem legal e bem abençoado. Fecha os teus olhos, vamos falar com o Papai do Céu. Senhor Jesus, nós te louvamos, Pai, pela oportunidade de estar aqui, Deus, mais uma vez na tua presença. Muito obrigado. Porque o Senhor tem derramado do Teu poder, o Senhor tem nos abençoado, o Senhor tem tido misericórdia das nossas vidas. E neste momento, Senhor, eu te peço que o Senhor abençoe cada criança que está assistindo este cultinho. Abençoe cada família representada agora, Senhor. Que o Senhor possa estar livrando-os de tudo aquilo que não provém de Ti. Em nome de Jesus, que o Senhor esteja nos capacitando para que nós estejamos falando aquilo que o Senhor quer que nós falemos, Senhor Jesus. E que também as crianças que estão assistindo agora, que elas possam absorver aquilo que o Senhor tem para passar e que elas possam sair, ó Deus, deste momento aqui, ó Pai amado, cheias do Teu Santo Espírito, para que elas possam viver a Tua vontade amanhã, quando elas estiverem no seu cotidiano, na sua escola e na sua vida. Nós te agradecemos e te pedimos que o Senhor nos abençoe no decorrer deste culto e que nós possamos, ó Pai, glorificar o Teu Santo Nome com tudo que nós façamos aqui. Em nome de Jesus, amém. Amém, crianças? Vamos ler a Palavra de Deus? Abra suas Bíblias lá em Lucas, no capítulo 10, versículo 25 em diante, que diz assim: E eis que se levantou um certo doutor da lei, tentando e dizendo, Mestre, que farei para herdar a vida eterna? E ele lhe disse: Que está escrito na lei? E respondendo, disse: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento e ao teu próximo como a ti mesmo. E disse-lhes: Respondestes bem, faze isto e viverá. Ele, porém, querendo justificar-se a si mesmo, disse a Jesus: E quem é o meu próximo? E respondendo Jesus disse: Descia um homem de Jerusalém para Jericó, e caiu nas mãos dos salteadores, os quais o despojaram e, espancando, se retiraram, deixando meio morto. E ocasionalmente descia pelo caminho certo sacerdote, e vendo-o passou de largo. E de igual modo também um levita, chegando àquele lugar e vendo-o passou de largo. Mas um samaritano, que ia de viagem, chegou ao pé dele e, vendo-o, moveu-se de íntima compaixão. E, aproximando-se, atou-lhe as feridas, deitou-lhes azeite e vinho e, pondo-o sobre o seu animal, levou-o para a estalagem e cuidou dele. E, partindo no outro dia, tirou 2 dinheiros e deu-os aos hospedeiros e disse-lhes: Cuide dele. E tudo que demais gastares, eu te pagarei quando voltar. Que legal, né, crianças? Agora nós vamos começar, nós estamos iniciando o nosso culto, nós vamos cantar, nós vamos escutar uma historinha bem legal aqui hoje. E fique ligadinho para que nós possamos continuar bem animados aí com o nosso culto, amém? Vamos cantar uma música bem legal agora. Amém? Meu barco é pequeno. Meu barco é pequeno e grande é o mar. Jesus segura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem na viagem pra Jerusalém. Meu barco sem Cristo ao céu não irá, nas águas se afundará. E quando Jesus ao meu barco chegar, ele há de subir sem remar. Meu barco é pequeno e grande é o mar. Jesus segura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem na viagem pra Jerusalém.
sem Cristo ao céu não irá, nas águas se afundará. Mas quando Jesus em meu barco chegar, ele há de subir sem remar. Ele há de subir sem remar. Ele há de subir sem remar. Cautelosamente vai um barquinho a vagar, mas o vento que é o seu motor não nos deixa parar. Minha vida é assim também, não vive no mar, mas vive a vagar. Sou como um barquinho cruzador, mas quem me conduz é o Senhor. Mas quem me conduz é o Senhor. Lá, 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 lá. Verde, cautelosamente vai um barquinho a vagar, mas o vento que é o seu motor não nos deixa parar. Assim também, não vive no mar, mas vive a vagar. Sou como um barquinho cruzador, mas quem me conduz é o Senhor. Mas quem me conduz é o Senhor. Lá, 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 lá. Vencer uma luta assim, só o Davizinho que podia vencer o gigante enfim. Só o Davizinho que podia a luta ele venceu, e sim, só ele que podia com o gigante filisteu. Embora o menino titãzinho vencerá um leão, de pasto, matou um urso com sua forte mão. Então ele encheu, deixou bem pesado para o gigante. Ele avança com a preda na mão. Só o Davizinho que podia vencer uma luta assim. Só o Davizinho que podia vencer o gigante enfim. Só o Davizinho que podia a luta ele venceu, e sim, só ele que podia com o gigante filisteu. Embora o menino titãzinho vencerá um leão, no verde pasto matou um urso com sua forte mão. Então ele encheu, deixou bem pesado para o gigante. Ele avança e atira a pedra na testa do gigante. O gigante, ó, cai, e o Davizinho, ele consegue vencer aquele gigante filisteu. Amém, crianças? E aí, crianças? Gostaram das músicas? Foi muito legal, não foi? Então agora a gente vai escutar uma historinha bem legal. Prestem atenção na historinha que nós vamos ouvir hoje, ok? A parábola do bom samaritano. Descia um homem de Jerusalém para Jericó, e ali ele estava indo pelo caminho,
E aquele caminho estava muito deserto e quase não passava pessoas por ali. Apesar de tudo, ele estava bem feliz e contente. E ele continuou a caminhar, quando de repente ele escutou muitos barulhos. E quem saiu ali de trás? Um homem muito mal. Ele ficou muito assustado. O que que vai acontecer? O que que está acontecendo aqui? Aqueles homens eram ladrões, roubaram e bateram muito nele e deixou ele caído ali pelo chão. Mas estava vindo alguém pelo caminho, era um sacerdote. Olhou para ele, mas não deu muita importância, desviou e foi embora. E deixou ele ali abandonado pelo chão. E estava vindo também mais uma pessoa. Era o levita, que olhou, se aproximou, mas nada também fez. Deixou aquele homem abandonado, todo machucado pelo chão. Mas estava vindo pelo caminho o bom samaritano, que teve muita piedade e compaixão daquele homem. Cuidou dele, colocou muitos curativos nele e colocou ele em sua carroça e levou ele para a estalagem, para que alguém pudesse cuidar dele. Ele conversou lá, negociou e pagou 2 dinheiros ao hospedeiro e falou: "Cuide dele muito bem e tudo o que gastar pagarei quando voltar." Aquele homem olhou para o bom samaritano e lembrou que o sacerdote e o levita nada tinham feito por ele, mas o bom samaritano tinha o ajudado e seguido aquilo que Jesus deixou, que é amar o próximo como a ti mesmo. E aí, crianças, gostaram da historinha que vocês ouviram aí? Foi muito legal, não foi? Nós falamos do quê? Do bom samaritano. E o que essa historinha ela quer dizer, crianças? Vocês já pararam para pensar o que quer dizer essa história? Vamos lá. Um homem, ele pergunta para Jesus o que ele faria para ganhar a vida eterna. E Jesus fala para ele que o que está escrito na lei. E ele vai e fala, né? Lá no versículo 27, ele fala assim: "Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma, e de toda a sua força e de todo o seu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo." Aí Jesus fala assim, ó: "Muito bem, você disse aí, mas você faz isso?" Aí ele, querendo justificar-se, disse assim: "Mas quem é o meu próximo, Jesus?" Aí Jesus ele vai e conta a história do bom samaritano. E essa história do bom samaritano, por que fala bom samaritano? Existia na época uma disputa, né? Uma rincha assim, entre o povo samaritano e o povo judeu. E aí esse homem que era judeu, ele estava machucado, foi roubado. Aí passou, a Bíblia fala que passou um homem, né, que era o sacerdote, e depois passou um levita, né, aqueles que trabalhavam ali no templo, mas eles não deram importância para aquele homem que estava caído. Mas sim, quando veio o samaritano, que é aquele que tinha problemas com o povo judeu, ele veio e ajudou aquele homem que estava caído. Ele não viu que raça que ele tinha, ele não viu se ele era judeu, se ele tinha algum problema com o povo dele ou o que ele tinha de ruim. Ele decidiu ajudar aquele homem que estava caído. Sabe por quê? Porque aquele homem, ele era o próximo dele. Neste momento, Jesus responde a pergunta daquele homem que fala: "Jesus, e quem é o meu próximo?" E Jesus ensina ele através dessa parábola, sabe o quê? Que o nosso próximo é aquele que está precisando da nossa ajuda, independente de quem seja, independente se ele é cristão, se ele não é cristão, se ele é judeu, se ele é samaritano, de que lugar que ele venha. O que Jesus quer nos ensinar é que o nosso próximo é aquela pessoa que precisa de nós. E você, crianças, o que vocês têm feito? Vocês têm ajudado o seu próximo? Você tem ajudado as pessoas próximas de você, quem está precisando de alguma ajuda? Vocês têm sido obedientes? Vocês têm sido educados com essas pessoas? Então, ó, vamos pensar bem o que nós temos feito para as pessoas que estão
próximas de nós. E é isso que nós aprendemos nessa palavra maravilhosa que nós ouvimos hoje. Amém? Um grande beijo para vocês e no próximo culto nós estaremos juntos aqui muito felizes, viu? Um beijão, crianças! Tchau! Vede cautelosamente, vai um barquinho a vagar, e o vento que é o seu motor não o deixa parar. Minha vida é assim também, não vive no mar, mas vive a vagar. Quem me conduz é o Senhor.